Resumindo, acabamos de ver todas as formas de ganhar dinheiro como o milionário do Bolso Marketing System e como você pode iniciar seu negócio em questão de minutos da sua casa. A primeira forma de ganhar dinheiro, você pode inscrever no Internet Cash Machine por R$30 e ganhar sua própria página clone com seu sufixo, acesso para seu home office ou seu escritório virtual, uma área restrita, onde você pode ver suas vendas. E também você vai ganhar uma comissão acelerada de 83,5% de cada venda. Ou seja, R$25 de cada venda de R$30. Não é marketing multinível. Você vende um Internet Cash Machine e ganha uma comissão direta de R$25 de cada venda. Vende um por dia, ou seja, 30 por mês, você vai ganhar R$750 por mês. Vende dois Internet Cash Machine por dia, você vai ganhar R$1.500 por mês. A comissão aqui é linear, não tem níveis. A segunda forma para ganhar dinheiro como o milionário do Bolso Marketing System é inscrever em qualquer um dos programas de marketing multinível a partir do plano Bronze. Sua comissão básica de rede é de 50% espalhados em 5 níveis de profundidade. Aqui nós trabalhamos com um sistema de matriz fechado 5x5. Escolhemos esse modelo de matriz porque é simples de explicar, simples de entender. A terceira forma de ganhar dinheiro como o milionário do Bolso Marketing System é através de bônus de início rápido, ou seja, um bônus extra de 25% que oferecemos para todos os planos a partir do plano Ouro, no seu primeiro nível. Ou seja, você vai ganhar 25% extra acima da comissão existente de 25% que você já tem no primeiro nível. Ou seja, você vai ganhar 50% no seu primeiro nível. Isso significa que basta recrutar duas pessoas para recuperar seu investimento. A quarta forma de ganhar dinheiro é através de bônus de liderança que varia com o número das pessoas que você recruta em 30 dias. Quanto mais pessoas você recruta em 30 dias, quanto mais você vai ganhar. A quinta forma de ganhar dinheiro é que você ganha bônus BVP, são comissões sobre todas as vendas dos produtos da American Seminars feitas através do seu site. As comissões do Bronze e Prata são 15%, Ouro 20%, Rubi 25%, Esmeralda 30% e Diamante 40%. Essas comissões são espalhadas em 5 níveis num sistema de matriz fechado 5x5. A sexta forma de ganhar dinheiro é que você ganha bônus de pontuação. Cada venda de qualquer produto do seu site gera pontos que são acumulados e podem ser resgatados em dinheiro em períodos de 90 dias. A sétima forma de ganhar dinheiro é através do bônus do seu próprio site. A partir do plano Prata, oferecemos uma loja virtual sua, com sua administração própria, com suas contas de e-mail. Já vem configurada para receber pagamentos via PagSeguro ou Bcash, via boletos, depósitos, etc. Tudo em seu nome, diretamente para suas contas. A oitava forma de ganhar dinheiro, você ganha dinheiro vendendo produtos livres de direitos autorais em sua loja virtual que ganhou com seu próprio domínio. Esses produtos livres de direitos autorais são aqueles que incluímos no seu kit publisher ou seu kit audio publisher dentro do seu milionário do Bolso Marketing System. A nona forma de ganhar dinheiro é você ganha dinheiro utilizando os 25 planos de comercialização e ganhos ensinados dentro do seu kit milionário do Bolso Marketing System, que inclui vendas por catálogos, técnicas de vendas online, offline e outras macetes de promover seu negócio. Saiba que nosso programa de Milionário do Bolso Marketing System sempre está evoluindo, sempre está melhorando e cada vez estamos oferecendo mais coisas. Então fique atento e visite nosso site de vez em quando para ver as novidades.